E já cá estamos para iniciar mais um programa Conversa de Mulheres. Olá, Ruth. Seja Olá, bem-vinda. Cláudia. Obrigada, ser também muito bem-vinda aqui às 15 horas muito de segunda obrigada. À sexta-feira. Obrigada. Para lhe fazer companhia, para ter uma conversa quentinha, agradável e inspiradora. Ai, por que será, Ruth? Porque hoje é dia do balé. Hoje está no meu coração, está no meu coração, é o está sonho no meu coração. Que nunca deixou de existir. Não, nós estávamos aqui a falar em off, Cláudia, tens que dizer. Explica, Ruth. Não, explica tu. A frase começou contigo. O que é que eu disse? Pois eu é que sou velha. Então, a Cláudia assim disse assim, não sei porque é que tantas meninas querem ser bailarinas. Eu nunca quis, dizia a Cláudia, disse, eu acho que eu nunca deixei de querer ser. Ah, viram, foi bonito. Um bocadinho mas pronto, triste. Já. Não foi nada triste. Então hoje vamos falar um bocadinho sobre balé e sobre aqui um projeto que está aqui um bocadinho relacionado com balé. Eu deveria ser uma atleta? Não deveria, nunca fiz nada eu para isso. Eu queria ser uma atleta. Ah, tu querias ser uma atleta, pronto. Mas também não me esforcei para tal. Pronto, exato. E portanto, acabámos aqui as duas encalhadas uma com a outra. Exato. Pronto, é assim. Então, já viu que vai ser uma tarde de boa disposição. Contamos consigo desse lado. E para si que é um bocado mais sério e mais intelectual, não se assuste. Nós temos sempre programas que acreditamos que são inspiradores e também que podem ser motivantes e desafiantes, também a nível intelectual, mas que gostamos de nos rir um bocadinho e de gozar um bocadinho com a outra, é assim, não é? mais ou menos. Olha, há uma linha. Há uma linha que separa. Então já sabes, estamos aqui de segunda à sexta-feira na Curiacos TV, mas também estamos nas nossas redes sociais. E agora com imensas fotos. Muitas fotos, muitas, bem, ou gostas. Exato. Portanto, Facebook Conversa de Mulheres, Instagram conversa.mulheres, encontra muitas fotos. E, claro, muita informação em relação às redes sociais das nossas convidadas, ao nosso YouTube, para assistir aos programas completos. E pronto. E é isso mesmo. Não, já sabe, no YouTube da Curiacos TV tem uma playlist de conversa de mulheres que diz programas completos, como a Cláudia disse. No canal Curiacos TV. Exatamente. E pode assistir aos programas das nossas convidadas. Por exemplo, este programa que está aqui a assistir hoje em direto da Curiacos TV, daqui a duas semanas, sensivelmente, estará disponível no YouTube e depois subscreva ao canal. Ah, pois. Receba as nossas notificações. Sim, conversa exato, de mulheres. Exato. Vou ver o programa. Pronto. E partilha, se calhar, com outras pessoas. Por exemplo, hoje, com quem gosta de dançar, quem se calhar vai precisar de conhecer este projeto da nossa convidada ou esta história de vida, vamos lá ver o que é que ela tem para nos contar. Ainda não sabemos essa parte, vamos conhecê-la agora. Então, é para isso que está disponível também o YouTube. E agora, vamos ter um separador, porque vamos passar para a parte das artes. Viram? Nós estamos sempre a conversar, mesmo quando vocês não estão aí a ouvir. Isso nada, foi a Ruth. Foi. Então, Cláudia. Então explica-me, não sei. És tu que vais apresentar a convidada, não é? Então agora vamos iniciar a conversa com a nossa convidada e conhecer o projeto que é de uma pessoa que gostava de ser bailarina e que foi bailarina e que é bailarina. Exato. E que ensina. Oh, pá, espetacular. Não sei com quem é que te estás a meter, não sei. Então temos connosco a Sofia. Olá, Suíça. Muito bem-vinda. Muito bem-vinda. Obrigada. Não se assustou com esta introdução? Não, assim... super divertidas. Pronto, hoje ali no camarim disseram-me, então onde é que está a nossa apresentadora? Hoje está muito sossegada. Disse, pronto, a gente chega aqui e as luzes fazem-nos ficar revigorados. Muito bem-vinda aqui à Conversa de Mulheres. Obrigada pelo convite também. Então a Sofia vem cá falar do seu projeto, que é? Então, o meu projeto é o Bebody Lab. O Bebody Lab é um estúdio 100% online que nasce na pandemia pelas razões óbvias, as pessoas estavam todas em casa, não podiam ir ao ginásio, não podiam ir às aulas, enfim. E eu que já dava aulas, portanto no exterior, comecei a dar aulas às minhas alunas no formato online, um bocadinho para colmatar esta falha do presencial que deixou de existir naquele momento. E dava aulas de balé, dança contemporânea e balé body. Entretanto, comecei a dar aulas online, relativamente e especificamente ao Ballet Body. Comecei a ter amigas de amigas, familiares, que começaram a querer fazer e juntar-se. E quando dei por mim, tinha uma comunidade grandita
e foi quando apliquei também os conhecimentos que tenho em marketing para criar um logo, criar um site e a partir daí desenvolver então um estúdio 100% projeto. Online. Bem, mas agora que já viram aqui o resumo, já podem ir pesquisar, vamos conhecer a Sofia. Como é a Sofia pequenina andava de tutu e de sapatilhas? Andava de tutu e de sapatilhas. Por todo lado. Sim, a minha mãe pôs-me no balé logo de pequenina, com 3 anos. A mãe também gosta de dança? A mãe faz as aulas. Ah, isto é maravilhoso. A mãe faz as aulas e a mãe tem 63 anos. Oh. E isto é a prova de que estas aulas qualquer dão... qualquer altura pode ser... Pronto. Qualquer altura... Ainda tenho para aí quase 20 anos à frente. Vocês podem fazer. Eu não. Eu não. Diz logo ela. Eu não. Pronto. Portanto, a mãe já era apaixonada aqui pela dança e incutiu-me isto. Sim, incutiu-me isto. Portanto, eu de pequenina colocou-me no balé. E assim foi. E gostou logo do balé. Gostei logo. Porque o balé tem muitas... muito... aquela rigidez de fazer exposições, de ser assim uma coisa... As meninas gostam sempre porque vão para lá, vestem as roupas bonitas, as roupas cor-de-rosa, não é? Mas é muito Sim. mais do que isso o balé, não é? Já que o sonho era de ambas, expliquem-me, porquê que as meninas querem ser bailarinas? Expliquem-me. Algumas meninas, não é? Porque eu não queria. Não. Como é que eu vou? Isto agora estou aqui numa... Eu acho que depois também há um bocadinho aquela história das amigas. Há uma que quer, depois outra quer porque a amiga quer e andam nisto. Yeah. Eu própria tive alunas pequeninas, a quem dei aulas de balé, que era um bocadinho... Ou a mãe quer. Pois. O sonho da mãe. E então estava lá, mas na verdade aquilo não era. Não e era assim, o que elas gostavam. Para o judo, por exemplo, que nada tem a ver. E outras vinham e aquilo era... Aquilo era tudo, não é? Sou bailarina. Mas na realidade, não sei se eu queria ser bailarina, eu gosto de dançar e ainda hoje gosto. E posso fazer bem ou mal sozinha na minha casa, que é o que eu faço quando posso, estou sozinha. E bem, e muito bem. Sem câmaras, sem olhos. E o que é que danças sozinha? Danço tudo misturado, o que eu sei dançar, o que eu aprendi desde pequenina, com as posições que aqui a Sofia já vai falar e que ainda me lembro fazer, e os saltos e aquelas coisas, há coisas mais daquelas danças de pares e tudo, que também aprendi um bocadinho das valsas. E o meu marido diz que eu não tenho jeito, mas não faz mal, eu gosto de dançar. Isso é que me interessa. Porque acho que dançar é, não sei explicar. É libertador. É uma coisa muito maravilhosa, é como, não sei explicar, não tenho palavras. Este balé fica aqui no coração. E depois Sim. tem todo aquele romantismo do balé clássico, uhum. com aquelas elegância. Roupas maravilhosas, aquela elegância. Pronto. Se princesa, se calhar. Mais ou menos. Eu acho que o balé em si, inicialmente em pequeninas, tem muito essa vertente. Sim, sim. Eu depois, com o passar dos anos, fui para o conservatório, estive na Escola Superior de Dança. Bom, e neste Como processo... é que isto foi? Sempre, o balé sempre presente na sua vida, toda a vida? Sempre presente, porque sempre efetivamente cresceu. O balé é a base. Depois, entretanto, tive contacto com a dança contemporânea e aí veio quando, outra paixão. Quando é que tive contacto com a dança contemporânea? Foi no conservatório. Ah, já no conservatório. Já no conservatório. Entrou no conservatório com que idade? Entrei no conservatório... 11? 11? Sim, 11 anos. Isso é fácil fazer-se? Entrar no conservatório Tem que se fazer audições? Ou se entra ou não se entra. É assim. Mas já precisava ter os conhecimentos? Já. Também começou tão cedinho, 3 anos, sim, não é? Sim, mas isto é, pois, tem que se ter jeito, tem que se ter o corpo. Tem que ter o corpo, sim. Tem que ter ali um conjunto de coisas. Acho que, não sei se agora ainda está... Na altura era um bocadinho rígido, talvez. Pois. O corpo, o andaior, que é a rotação, enfim. O que é? Pode dizer, o que é? É o andaior que é a rotação externa, este tipo de já coisa. Já vi, não, vocês deviam ver, não estão a conseguir ver. Não, agora, faça lá agora já se vê. Sim, já viram como esta senhora tem umas pernas que se desmontam, parece das bonecas. Olha um pato. Eu faço um bocadinho. O meu filhinho diz, mas como é que tu consegues fazer aquilo? Mas já não consigo fazer o... Não sei, já não sei como é que se chama, de colar as Essa pés Essa é a quinta outro. Posição. Pois, já não consigo, já consigo com esforço. Mas consegui durante muitos anos fazer isso, porque como fiz em pequena, aquilo, e porque achava piada repetir. Pronto, mas eu dizia em relação à dança contemporânea que depois, às tantas, as minhas aulas têm também alguma influência de dança contemporânea nos movimentos que eu faço. Porque depois, na prática, as pessoas acham que nas aulas vão ter que saber dançar. Não, qualquer pessoa, mesmo não sabendo ou não gostando de dançar, pode fazer. Porque o que acontece é que se utilizam inspirações em posições e posturas do balé,
para fazer exercícios de condicionamento físico, portanto, à base da repetição, em que depois começamos a queimar aquelas zonas. Já está aqui muita coisa. Ainda queremos saber essa história. Como é que ia andar? Provavelmente era a única pessoa da sua turma, da sua escola, que andava no conservatório de dança, não? O conservatório tem tudo integrado. Ou seja, já fazia lá a escola. Os meus colegas eram todos alunos de dança. Conservatório, sim. Pois, não fazia, essa parte não fazia ideia. E como é que é crescer aqui neste meio, que é um meio muito artístico? É um meio muito artístico, é um meio pequenino, é um meio competitivo também, e ainda somos pequeninos e estamos sempre a ser avaliados, porque temos constantemente exames atrás de exames. E há como é que aquilo pressão. Se passa? É como na escola normal? Faz os exames e tudo e depois passa para outro ano? Como é que isso funciona? Sim, fazemos exames e passamos para outro ano. Nesse aspecto, sim, mas o cargo horário é muito maior. Era das 8 às 7, por aí, todos os dias, sim. Não é? E depois há de complementar com estas aulas de dança e de outras coisas. Porque parte do dia eram as aulas de dança, outra parte do dia eram as aulas teóricas, como qualquer criança tem, portuguesa, matemática. Sim. Eu considero uma pessoa disciplinada, em grande parte, devido ao meu percurso no conservatório. Muito disciplinada, muito focada. E é preciso ser bom aluno nas duas partes, porque provavelmente tem que ser bom aluno na parte da dança para poder continuar, não é? Porque se calhar entram muitos e depois no percurso se vê que alguns não têm tanto jeito ou não têm tanto foco, não é? Uhum. Mas também é preciso ser bom na outra parte curricular para continuar? Eu diria que para continuar o conservatório em si, não vejo aí uma grande relevância. É mais importante ser bem-sucedido para aquele objetivo específico nas aulas de dança técnica, propriamente ditas. Agora, puxam por nós na mesma, temos que passar as notas, temos que fazer isso tudo. Por isso, não deixa de ser importante. E então fez a sua escola aí até ao secundário? Secundário e depois no secundário... Com o objetivo de fazer o quê? De entrar numa companhia de dança? Com o objetivo de quê? Porque depois os objetivos vão mudando, não é? Com 11 anos não se sabe muito bem, gosto de dançar, ok, estou aqui, mas depois a pessoa tem que começar a pensar num futuro, não é? Pois, eu era tão nova que eu estava lá e tal, pois gostava daquilo, na minha cabeça era ser bailarina. Quando comecei a crescer, sim, e a aproximar-me do secundário, comecei a perceber o que era isto da bailarina, não é? Eu gostava de dançar e gostava disto de ser bailarina, mas, por outro lado, gostava de... Não sabia, na altura pensava em jornalismo e pensava... Sim. Qualquer coisa que, hoje em dia percebo, qualquer coisa que se relacionasse com a comunicação. Uhum. Bom, e então fui para uma secundária dita normal. Ah, ok, já não fiz o secundário lá. E tive também, nessa altura, para além de continuar no balé e na dança contemporânea, tive aí contacto com outros estilos de dança. Foi quando fiz street dance e então fazia hip hop, reggaeton, uma data de coisas num estilo só. E isso é como aqueles filmes que se vê por aí, que se junta a menina do balé com o menino que dança o street dance e a menina do balé não sabe fazer assim, ou não? Eu senti realmente que era um bocadinho rígida no início. Pois. Era de facto, e tive que me soltar. Mas no balé, as pessoas se calhar não têm noção, mas o balé é quase tipo a tropa. Não, é verdade. É porque aquilo é toda uma... É essa rigidez, todas aquelas posturas têm que ser muito certas, as pernas, tudo é muito ali, quase a tropa, não é? Não sei se é quase a tropa. E não são chatos com a alimentação e com isso tudo. Na minha altura eram, mesmo no conservatório, nós não já tínhamos... Vocês pequenos, porque está a falar... Secundário, sei lá. Chocolate. Não tínhamos acesso a essas coisas. Mas depois tínhamos ao lado uma loja e a malta ia lá toda comprar gomas, quer dizer. Mas não era Acho suposto. Que hoje em dia já não é assim. Sim, isto... mas não era suposto. Não era suposto, sim. Mas provavelmente não seguiu essa carreira, mas uma bailarina que quer entrar mesmo numa companhia de bailado, não é? Que é... Pronto, aqui em Portugal temos uma, não é? Acho eu. Sim. Pronto, temos mais uma. Do que uma. Sim. Pronto, mas não é assim muito fácil. Mas mesmo não sendo a principal ou ali aquela estrelinha que faça parte do coro do balé, não sei como é que isto se chama no balé, a pessoa tem que ser uma pessoa muito rígida e abdicar de muitas coisas, sim. Não é? No balé, especificamente, sim. Não é fácil. E é preciso um conjunto de condições, não só no corpo, como esta história do Andeor que eu falava, como a postura. São quase coisas físicas que a pessoa nem consegue mudar, não é?
Algumas ou nasce ou não nasce. Pronto, exatamente. Sim, o contemporâneo já não é bem assim. Pois, exato. Sim, sim. Pronto. A dança contemporânea já mais freestyle. Não, não street style, mas mais... Não, exato. Sim. Ou seja, eu pelo menos considero que o balé foi importante para mim neste percurso da dança contemporânea. Claro, agora, claro. Não há esta história, tem que ser magrinhas, tem que ser não sei o quê. Não, acho, isso já não existe no contemporâneo. Acho que já se dá mais importância à performance propriamente dita do que ao corpo, àquelas coisas todas. Já depende, obviamente, um bocadinho da companhia e do coreógrafo. Aquelas pontas que fazem mal aos dedos e essas coisas todas. Há danças modernas e contemporâneas com... Enfim, isso é a beleza, na minha opinião, do contemporâneo. Porque junta ali uma série de coisas. Cada coreógrafo depois dá asas à sua imaginação, e era o que eu também gostava. E gosto quando há aulas contemporâneas. Pronto, quando há aulas. E coreografias? Quem é que faz as coreografias? Das aulas. Quando dançava? Quando, ou agora? Como... Agora sou eu que as faço. quando dançava, depende. Quando estava no conservatório, ou ainda não chegámos lá, eu sei, mas já lá escrevemos, na Escola Superior de Dança, também eram os professores. Sim. A partir do momento em que passei a ser eu a dar aulas, comecei a ser eu a fazer as coreografias. Porque depois apanhamos o que gostamos mais, já temos as bases, e depois, mais uma vez, é dar asas à imaginação. E esta mistura de estilos, acha que é... muito. Ai, sem dúvida, sem dúvida. E é o que eu digo, eu a minha, tenho mais uma paixão maior, vá, pelo contemporâneo, mas sem o balé, acho que o balé foi a base para isto tudo. Pronto, sem dúvida alguma. Sim, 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 sim. Então, secundário numa escola normal. Exato, exato. Normal, pronto. Sim, exato. E depois? Exato. E depois andava com as crises existenciais de, oh meu Deus... Como toda a gente, o que é que eu vou fazer da vida no 12º ano? E a minha mãe perguntava-me, eu dizia-lhe, salvo erro, era uma coisa deste estilo. Eu, se não fizer dança, sinto-me frustrada. Mas se não fizer, na altura, comunicação empresarial, sinto-me incompleta. Eu ficava assim a olhar para mim. Pronto, o que aconteceu no meio já disto... era muito crescida para dizer uma frase muito madura dessas, não é? Muito assim, muito à frente. Uma senhora. E acontece que cheguei ao 12º ano e tive uma sorte descomunal, porque nesse ano abriu uma lei qualquer que me permitia entrar em dois cursos ao mesmo tempo. Sério? Sim. Nem sequer sabia que isso era possível. E então, nem eu descobri naquele ano. E então assim foi. Entrei na altura no curso de dança, na Escola Superior de Dança, e no curso de Relações Públicas e Comunicação Empresarial na ESCS. E comecei a fazer os dois cursos. Como é que isso faz assim? Sim, conjugar isso tudo. Não, não foi. Pois, não foi fácil. Porquê? Porque, à semelhança do Conservatório ou a Escola Superior de Dança, como tinha a componente técnica e prática, acabavam por ser 10 cadeiras por cada semestre, que é um bocadinho mais do que nas outras faculdades. Então a minha vida era engraçada. Sempre que eu tinha um furo, ia correr para... Portanto, a Escola Superior de Dança era no Bairro Alto, a Escola Superior de Comunicação Social em Benfica, ia correr até ao metro, ia correr até à faculdade, só conseguia uma aula presencial no semestre e voltava. Portanto, fazia a outra de... Que fez o quê? Relações Públicas e Comunicação. Relações Públicas e Comunicação. Fazia estudando, tipo, em casa. Exato. Em dois exames. Não ia era pedindo tanto os apontamentos dos colegas? Sim, alguns sim. Quer dizer, depois também, como não estava lá tanto tempo, não tinha aquela relação. Sim, não, mas tinha. Sim. Sempre fui mais ou menos sociável e, portanto, aquela aula que eu ia, sim, consegui tirar. E as outras não dava para fazer online, ou nem para, não dava para estudar em casa, porque tinha que estar lá. Tinha que estar lá. Pronto, e assim foi, continuei. Conseguiu fazer as duas no tempo certo? Não, é aí que eu vou chegar. Porquê? Porque no terceiro ano quis fazer Erasmus. Sempre a complicar mais um bocadinho. Estas nossas convidadas, isto nunca chega a uma coisa só. Quando estão ocupadas, arranjam mais outra coisa para fazer, não é? Foi mais ou menos isso. E então, no terceiro ano, quis ir fazer Erasmus pela dança. E nessa altura, quer dizer... Era impensável conseguir estar em Erasmus, a acabar um curso, neste caso, porque era o último ano, e ainda a fazer outra faculdade. Portanto, aí congelei. E no ano a seguir, depois, acabei, entretanto, o curso de dança, comecei logo a fazer projetos aqui e acolá, comecei a dar aulas. O que é que se pode fazer quando se acaba um curso na Escola Superior de Dança? O mais direto é ser bailarina e, portanto, começar a fazer audições para companhias ou para projetos de companhias, aulas, dar aulas, projetos enquanto coreógrafa, é nesta base,
É um bocadinho nesta base. É fácil? Não é fácil. Porque por um lado muita é um... Não tem é muita assim, saída. Por um lado é um... não tem muita saída, mas também o funil já foi muito apertado para entrarem, não é? Portanto, também não devem ser assim milhares de alunos que saem por ano. É mais fácil entrarem, haver entradas do que depois... E não é assim tão fácil entrar. Não, eu achei que é difícil entrar. Exato. E por isso o funil já apertou e temos poucos alunos. Mas há muito pouca oferta em Portugal. Mas depois a oferta ainda é mais reduzida do que aquilo que sai. E há muita falta de homens. E, então, mas de mulheres homens... é o oposto. Pois, e então... exato. Então os homens quase sempre têm mais ou menos alguma coisa garantida porque... ou encontrar algum sítio onde... Exatamente. Onde conseguir. Portanto, não é fácil, não é fácil. Ainda tive, sim, alguns projetos, mas comecei logo a dar aulas e foquei-me porque queria acabar também um outro curso. Porque eu sabia ao mesmo tempo que gostava muito da parte da dança e gosto, e tive, e efetivamente, até enquanto estive na Holanda, que foi onde fiz Erasmus, participei lá em alguns projetos enquanto bailarina, mas eu sabia que... havia mais qualquer coisa que eu precisava. Pronto, não era para só mim, dançar, para me sentir... sim, não era exato. Só ser bailarina, exatamente. Lá está. E então quando voltei, acabei o outro curso, comecei a dar aulas de dança clássica, que é o balé, dança contemporânea, e passado uns anos o balé fitness, enquanto acabava a outra faculdade. Pronto, acabei a outra faculdade. Pois e agora? Agora já fiz tantas coisas e agora como é que vou ocupar o meu tempo? Isto agora está muito slide. Pronto, acabei a outra faculdade e eu ia trabalhar naquilo também, não tinha estado a tirar outro curso em vão. E comecei a trabalhar na área da comunicação e do marketing. Não contente, ainda tirei uma pós-graduação em gestão de marketing, comunicação e multimédia. Até fica ruborizada a falar disso porque fica a pensar, realmente eu fiz aqui muitas coisas. Exato. Estou uma pessoa muito ativa. Pronto, e comecei a aumentar o meu currículo nesta área. Trabalhei em algumas empresas internacionais, outras não internacionais, na área do marketing, era marketeer. E pronto, quando surge isto tudo foi correndo, passei de uma sempre, empresa para sempre outra. Sempre aqui a fazer as duas coisas, as duas não é? Ao mesmo em tempo. Paralelo. Portanto, as duas ao mesmo marketeer tempo. De, quase diria, de dia, e, bailarina aqui ao final do dia fazer era aquela isso. Ação. Era exatamente isso. Sim. Chega a pandemia. Olá, olá. Olá, olá. Ai, ai. E pronto, fui para casa em teletrabalho. Como disse há pouco, comecei a dar as aulas online às minhas alunas. E tudo começa aqui. De repente começo a criar uma marca... surge a empresa, porque queria uma empresa, não é? Porque... Portanto, começou a ver, para quem não viu no princípio, começou a ver que havia muitas pessoas que queriam, a amiga da amiga, ah, se fazes isso aí, se calhar comigo também dava, é por aí. Especificamente com a modalidade de ballet fitness. Pronto. Que eu lhe chamei Ballet Body, porque vem depois do nome da marca também. E daí começou então a criar-se uma comunidade interessante. E foi quando comecei a criar a marca, a empresa, o Instagram. E como marketeer percebeu que tinha ali... negócio, exato, não é? Exatamente. Que era um desperdício não pegar naquilo que e tinha. Foi a altura perfeita para juntar os dois cursos num projeto meu. Pronto, e assim continua. Portanto, trata das suas redes sociais? Trato tudo, sim, sim. Literalmente faz tudo. Faz a coreografia, depois dança, depois posta, faz as fotografias, tudo o que envolve. Quer dizer, as fotografias... estou a brincar, mas está a perceber. É 360, vá. Sim. 360. Pronto, e depois chegou uma altura que me despedi de onde estava e fiquei em full-time job aqui no Bebody Lab. Então, como é que é começar e dar continuidade desta forma? É giro, mas é assustador ao mesmo tempo. Até porque com um novo projeto vem uma nova empresa, vem uma data de custos, responsabilidades, coisas que muitas vezes não sabíamos, contabilidades, por exemplo, não é? Uhum. Um conjunto de coisas, mas no final do dia agir e é o meu bebê, por isso é sempre um gosto acordar e trabalhar para isto. Nós temos um vídeo que mostra aqui um bocadinho, Um cheirinho. Para um mostrar cheirinho assim das aulas. Uma pub. Exato. Vamos lá ver. See you moving.
vamos começar pela tua frase, Cláudia. Desmontava-me toda. Mas que é ao contrário do que dizia ali, porque ali dizia que todos os corpos são corpos de balé. Exatamente. Mas ainda há bocado falámos que não, então como é que é isto? Ai, como é que é isto? Exato, exato. Não me desmonta ou monta? Bom, exatamente, desmontamos ou desmontamos. Porque ninguém consegue fazer aquelas pernas assim do... Está aí uma excelente pergunta. Uma coisa assim. É que para fazer estas aulas ninguém precisa de ser bailarina. Eu não estou a formar ninguém para ser bailarina. Estas aulas são para tonificar o corpo, okay? Para ajudar na saúde num todo, mas ao nível do corpo, o que nós fazemos, ao nível, a aula em si, o que acontece é que utiliza posições e posturas do balé enquanto inspiração, o que não significa que se vá fazer balé. Okay? Portanto, à base da repetição... É importante explicar isto. Portanto, isto não são aulas... Aqui no Balé Body Lab, não são aulas de balé que as pessoas vão ter. Não. São aulas de condicionamento físico que têm inspirações em posturas e posições de balé e até de dança contemporânea, para a base dos exercícios. Okay? Depois, o que vão sentir é queimar. Isso vão. Ai, queima! Queima! Se é mal, queima, mas deita fora, não queremos. E a alongar também. Tem muita E não nos vamos sentir a desmontar, como disse a Cláudia. Não. Até porque eu estou sempre a dizer nas aulas que temos que respeitar o nosso corpo. Até porque há quem inicia as aulas já com um background de treinos, sejam eles quais forem, e há pessoas que já não fazem treinos há muito tempo, e por isso é preciso respeitar. E eu dou sempre opções em todas as aulas, todas, para as pessoas irem com calma e de todo que não precisam sequer ter experimentado balé na vida. Portanto, na realidade, isto nem sequer são aulas de dança. Sim, não, exatamente. Na prática é isso. Na prática nem sequer é uma aula de dança, não. Nem sequer se calhar vai ter uma coreografia, nada disso. Existem aulas na plataforma com essa componente. Quem quiser, existe lá. Basicamente pego numa música e coreografo, embora não vão dançar. Sim. Mas estão... Não, é só porque queremos aqui explicar, saber o projeto e claro. Também não queremos que vão lá pessoas nem enganadas, nem para si, claro. Nem para o outro lado, claro. Não é? No fundo claro. Aqui... mostrar o que é isto, porque como, quando se eu falar em balé, pensa-se no balé. Uma das perguntas que nós tínhamos aqui é: toda a gente pode fazer ou só quem já teve algum? É preciso algum conhecimento prévio? É preciso saber alguma coisa antes? Nada, toda a gente pode fazer. Vai saber na aula. Força. Algumas restrições, toda a gente pode fazer. Há bocado dizia que a sua mãe fazia as aulas, não é? Que já tinha 60 e alguns anos. Beijinhos para a mãe da Sofia, fez muito bem em deixá-la seguir este sonho sem restringir, porque vemos que ela hoje é uma pessoa muito feliz. Mas alguma restrição de saúde, alguma restrição de alguma coisa? Não. Por exemplo, sabe, há pessoas que não podem fazer nada com impacto, por exemplo. Ou porque têm problemas nas... Enfim, seja o que for. Ou porque estão grávidas, ou porque claro. Têm problemas nas costas, ou seja. Há sempre a opção sem impacto nos exercícios, por exemplo. Se puderem mexer, não há qualquer impedimento. Se houver alguma lesão, há opções. E é o que eu costumo dizer sempre, precisam de parar um bocadinho a respirar, param, expira e retomam. As aulas são de quanto tempo? Há várias aulas, portanto, temos aqui as aulas live, que são em direto comigo, duas vezes por semana, 45 minutos, e que têm a tal componente de tonificação, cardiovascular e flexibilidade. Temos depois aulas mais curtinhas, que vão desde os 5 minutos, que eu chamo-lhe de challenge, a meia hora, portanto 5, 10, 15 5 minutos, eu acho que a gente começa. Aguentava não sei, às vezes não são começa aquelas aulas minutos, não, é porque às vezes há coisas de 5 minutos que tu ao fim de 30 segundos já estás a morrer. Sim, já são não dá, não é? Desafios, tipo os desafios é outra palavra simpática para o HIT, como por exemplo saltar. Nem todos os desafios têm que ter saltos. E, aliás, há aulas bem difíceis que não têm saltos nenhuns. E como eu disse, sempre que tem, eu dou a opção sem salto. Então, o segredo é nada de 5 minutos. Esqueçam as aulas de 5 minutos, que é para não morrer. Não se deixem enganar, é para morrer. É melhor as outras. Mas não. Depende. Eu tenho várias intensidades nas aulas. E lá está, podem ser de 5, 10, de 15, de 20, meia hora ou 45 minutos. 45 minutos é o máximo. E depois, as pessoas podem escolher no site, em cada um destes canais, ou aulas de 30 minutos, ou de 20 minutos, etc., o tipo de treino que querem fazer. Por exemplo, naquele dia quer trabalhar pernas. Então vão lá à categoria, escolhem pernas e têm os treinos de pernas. Ou
corpo inteiro ou abdominais. Mas pronto, na prática há toda esta tipo, há ou de flexibilidade, ou de IT, que era o que estávamos a falar, ou de tonificação de uma parte qualquer do corpo. E podem escolher isso na plataforma. Ou tonificar e alongar. É o que também lhe chamo o Ballet Flow. É mais respirado, não tem tanta componente cardiovascular, mas tem sim de tonificação e de flexibilidade. Enfim, depois entrando na plataforma, explorem. Bem, difícil, mas bem. Ficas a arfar tanto, mas depois no outro dia não te mexes os olhinhos, pois. Só os olhinhos é que mexem. É esses, não é? É esse. Mas é bom para a flexibilidade, porque é uma coisa que se perde muito e que tem que ser muito trabalhada. Então, qual é a diferença de fazer as suas aulas, numas aulas que se fazem no ginásio ou noutros sítios, onde se faz tantas coisas, abdominais, agachamentos, os polichinelos, não sei os nomes dessas coisas. O que eu costumo dizer, e eu acredito mesmo, é, para mim esta é a modalidade mais completa. E eu já fiz ginásio, aliás. Eu sempre gostei, portanto, eu dava aulas e gostava de me abstrair um bocadinho disso e eu própria ser a aluna, às vezes também era importante. E apercebi-me, e quis criar uma modalidade que fosse mesmo mais completa possível. E por isso, as minhas aulas em relação aos outros treinos, eu considero as melhores e mais completas porque trabalham isto tudo, a componente da mobilidade, da flexibilidade, da tonificação, da componente cardiovascular, embora a pessoa possa adaptar-se, quer com impacto ou sem impacto. E depois, outras questões tão importantes que muitas vezes se esquecem nas aulas, que é a postura. E para pessoas que estão o dia todo mal sentadas, eu tenho muitas alunas minhas que me dizem, epá, Sofia, às vezes estou a andar na rua e estou a pensar no que tu dizes, barriga para dentro, vamos para trás. E portanto, esse é o objetivo, é que depois levem para o dia a dia. Desmontar já. Então, nós temos umas fotos que eu acho que poderíamos ver. Olha, estamos aqui em sintonia. Sim, senhora. E pedíamos que nos fosse explicando o que é que estamos a ver nestas fotos. Pode ser? Nós vamos fazer. Não. Consigo fazer. Sim, isto basicamente são movimentos que fazemos nas aulas com um twist aqui do balé, lá está ali a meia pontazinha do pé. Sim. Não é um lounge qualquer. Tem ali uma meia ponta. É um lounge é só mais difícil. É só um lounge mais difícil na em prática, que o pé nem sequer fica lá embaixo. Sim, e eu dou sempre muita importância à postura, aos ombros para trás, enfim. Portanto, usar uma cadeirinha dá para fazer. Está descalça, não é preciso nenhum material especial. Aqui, pelo menos, temos uma cadeira e a pessoa. Sim, não, preciso não é... força de vontade. Preciso um colchão, uma cadeira e uma das aulas que fazemos por semana em direto, que depois ficam gravadas para toda a gente, para quem não conseguir estar naquele momento em direto, usamos pesos, mas que podem ser caseiros. Eu digo, podem ir buscar dois pacotes de arroz, que seja, desde que tenham algum peso. Alguma coisa. E são opcionais também. E agora aqui? Pronto, aqui estamos mais numa componente de alongamento. Mas exatamente. Isto parece que é tudo fácil, mas só ter aquelas perninhas direitas. Não aquela, é. O tronco ali... paralelo ao chão. Isto é um processo, difícil. É o que eu costumo dizer. Não se consegue fazer já assim, não tem mal nenhum. Fletem um bocadinho o joelho à frente, sobem um bocadinho o tronco, mas tentem a cada expiração descer mais um bocadinho. Por acaso, já lhe pergunto. Está. aqui, o que é importante reter? Mas tem que ficar assim muito tempo? Não, por exemplo, aqui um possível exercício, a perna que está esticada ao lado, tocar no chão, subir, tocar no chão, subir. Depois os glúteos começam a dar de si. Mas aqui o importante é perceber, e aqui percebemos um bocadinho do rigor do balé. E eu costumo sempre dizer às minhas alunas, perna esticada a 100%, não é 50 nem a 60, é 100. E faz diferença. O joelho alinhado com a ponta do pé também, o ombro longe da orelha. Estás a ver? Isto é pior que a tropa. Tropa é para fraquinhos. Não. Tropa é para fraquinhos. Aqui é uma posição bem simples. A reter apenas a postura. Foi o que eu tentei fazer no promocional. Vou muito bem. A correr deve estar toda torta, o pé deve estar desalinhado. No Instagram, conversa. Podem ver, ainda deve estar. Devem ter posto no stories, ainda deve estar. Ok, aqui mais uma vez é um plié em primeira posição com o twist da meia ponta. um, pl-
plié. Esta eu acho que eu consegui fazer. Tenho a certeza que sim. Para quem tem problemas e não consegue, ou costuma ter muitas câimbras, também já aconteceu, sim, e não conseguem fazer as meias pontas, eu digo, façam com o calcanhar no chão. Há sempre opções. Acho que este eu consigo. Aqui está um bom exercício para glúteos. A bunda. Fica doendo. E temos mais. Tem uma prancha aqui utilizando a cadeira. Está a ver? Isto é daquelas coisas que é. Isto é uma prancha. É super simples. Pois é, uma prancha. Exato, é uma prancha. É uma prancha. Olha outra. Aqui a trabalhar parte de trás das pernas são, e glúteos. Estamos a ver vários tipos de exercícios feitos nas aulas. Exatamente. Depois isto tem uma progressão para o exercício propriamente dito, mas todas estas posições podem ser utilizadas, sim. Já vimos. Já está tudo. Já vimos as fotografias todas. E então, há bocado falou ali de um plié. Verdade. Ora bem, isso é mais ou menos o quê? Isso é uma flexão dos joelhos, mas em vez de termos pélvis para trás, como no agachamento, temos o pélvis na direção do chão. Pode-nos exemplificar? Vou exemplificar. Pronto. Portanto, temos as várias posições, a primeira e a segunda. Vou fazer uma segunda. Sim, tem que só explicar. Mostra lá a primeira posição. Primeira posição, calcanhar junto. Explica lá as posições de balé já agora. Eu vou explicar as que utilizamos sim, nas aulas, sim, que são okay, simples. É a primeira e é a segunda. Pronto, estão a ver? É só isto. Só isto. Fácil, toda a gente consegue fazer isto. Pronto. Só que só ter os pezinhos como esta senhora tem, já dá luta. Isto parece tudo muito fácil. Mas é, só eu costumo fazer dizer isto nas assim. Aulas, não abusem, não vale a pena fazer estas coisas. Só alguma abertura. Precisamos fazer outra vez. Acho que precisamos que faça outra vez. Gostaram tanto, querem que repita. Então, lá em casa. A primeira posição, ok? Calcanhar juntinhos, ponta dos pés para fora. E temos a segunda posição, que na prática é a mesma coisa, mas afastamos os pés. Sim. Pronto. E depois? Consegue. Ah, de certeza. Consegue. Depois, o plié é só fazer uma flexão dos joelhos, ok? E o pélvis está na direção do chão. E esta é a grande diferença para o agachamento. No agachamento, ponta dos pés mais para a frente e pélvis para trás, como se fôssemos sentar. Pronto, é esta a única diferença. E trabalha áreas diferentes do corpo? Pernas e glúteos, os dois. Os dois. No plié, se fizermos um plié só, fica aqui. Se fizermos o chamado crampolié, não querendo entrar em grandes nomes técnicos, aqui eles gostam de aprender. Já te trabalham mais muito os glúteos. E os braços? Os braços. Temos também as posições de braços que depois acompanham as pernas. Temos a primeira posição. Pronto, espero só um bocadinho para ver se eles apanham. Alguém vai apanhar ou não? Ali, está no plano aberto. Pronto, ok. Então, temos a primeira posição. É isso. Mas com os ombros para baixo. Os ombros. Estás a ver? Nós, eu lembro-me de estar no balé toda contente, estou a fazer tudo certo. Não sei o quê. É assim? Exatamente. É isso. Portanto, exatamente. As mãos entre o peito e o umbigo, aqui à frente, cotovelos para cima, ombros para trás, e a ideia é sentir as omoplatas a juntar lá atrás. E a segunda é só abrir. E chegamos lá. Isso. E a quinta é só subir, mantendo os ombros. A quinta, já estamos na quinta. A quinta é aquela com os pés quase todos trocados. Sim, estas são as que utilizamos nas aulas. São sim, as mais porque as outras são aqui, não é? As outras, exato, aqui, enfim. Exato. São as bonitas. Outros conheces, São as bonitas. São as mais assim, sei lá. São as que têm graça. Então, importante saber. Postura, então, tem muita importância aqui tem nas... Tem muita importância. Para as pessoas e nas suas aulas também é uma coisa que acaba por ser trabalhada? Sim, sempre. Antes de iniciarmos o exercício, ok, inspira, expira, colocamos postura e agora let's go. Mas não é, as pessoas acham com esta história da inspiração, a expiração, a postura, que é uma aula calma. Não é. Às vezes tem a componente cardio ali bem, mas depende também como um bocadinho é que as das aulas. Como a sua mãe acompanhou o cardio, acompanham bem. A minha mãe é uma valente. Mas lá está, eu dou sempre a opção. O cardio para já não tem que ter impacto. E quando tem, eu dou a opção sem impacto. E digo sempre, se não estão confortáveis, parem, respirem
E quando estiverem preparadas, voltem. Por isso é que é uma aula que dá mesmo para toda a gente. Desde os mais pequeninos até aos mais velhos. Bom, pequenino, eu diria, com alguma maturidade corporal, portanto, a partir da adolescência, sim. Sim, portanto, pode ser uma mãe e uma filha a fazer uma aula dessas? Sim, já tive tantas. Pronto. Não só para pensarmos aqui em programas de família. Exato. E então, que benefícios é que temos para a saúde aqui a nível destas aulas que faz? Há aqui duas componentes, a parte do corpo e a parte da mente, e acabam por depois se misturar. Ao nível do corpo, é sem dúvida a parte da tonificação, de conseguirmos um corpo mais forte no geral, não é? Por outro lado, mais alongado e, portanto, aumentar a flexibilidade e, antes disto, a mobilidade. Isso é importante no nosso dia-a-dia, até para evitar lesões. Tantas vezes temos dores nas costas e às vezes é mesmo porque precisamos de fazer qualquer coisa, de trabalhar nisso. Às vezes é só a inatividade que leva a ter tantas doenças ou dores ou maleitas, quase como dizem assim, aquelas... Não é bem uma doença, mas está ali a incomodar-me. Porque se a pessoa não faz nada, às vezes basta um movimento do dia-a-dia um bocadinho mais forçado e... Pois é. Pronto. E depois, para além disso, eu acho que a componente mental também é muito importante. Eu pelo menos tento nas aulas passar sempre esta noção de equilíbrio e de não frustração nas aulas, no sentido de... Todas podemos fazer isto, não temos todas as mesmas flexibilidade, a mesma força, mas está tudo bem, é um progresso de cada uma. Portanto, é uma evolução e faz parte e tem que ser assim. E depois, tento que este equilíbrio exista no B-Body Lab num todo, e é por isso que eu comecei a ter o plano de treinos semanal, que passo todas as semanas aos membros, e o plano de refeições semanal, feito por uma nutricionista, para que as pessoas consigam encontrar este equilíbrio. Eu acho que temos que ser equilibrados nas várias áreas da nossa vida e é um bocadinho isso que eu tento passar. E que vão perceber que com essa disciplina, não é militar, mas ao fazerem isto... Eu estou a brincar, eu disse isso só porque eu acho que as pessoas acham que o balé é uma coisa muito... É uma coisa muito rigorosa, que exige muita disciplina e muito foco. Sim. Era por aí, para denegrir o balé. Não, mas pronto, ao fazerem isto e ao criarem esta disciplina, estarem a trabalhar no seu bem-estar, e isto é certo que se vão sentir muito melhores. Então, o que é que esse plano semanal tem de exercícios? Como é que é? Tem vários exercícios que estão no seu site? Como é que isso funciona? Sim, é um plano de segunda a domingo. Sim, em que por cada dia... Não, eu dou folga. Há dias que é descanso. Ah, pronto. É importante isso também. Sim. É um erro. Mas o que é um exemplo de um plano semanal? Um exemplo de um plano semanal. Segunda-feira lanço sempre uma aula nova, gravada. Okay. Portanto, esse é o dia dessa aula. Depende, pode ser um balé flow, 30 minutos, pode ser um balé hit, 30 minutos. Então, o que é? O balé flow já nos explicou, não é? É a tonificação e alongamento. Mais alongamentos. Seria mais como um pilates? Não. Nada a ver. Bem, se for para criarmos alguma analogia, podermos ir por aí, mas é um bocadinho mais respirado. Pronto, ok. E o balé-it é let's go. É sempre a bombar, é cardio. Cardio. E gastar. Gastar. Terça, normalmente terça e quinta são sempre as aulas live, uma sem pesos, outra com pesos. Pronto, e essas aulas que podem ser vistas mais tarde, live, mas também depois ficam gravadas, não é? Para verem quando puderem. Pronto. A aula de segunda-feira dá-me a ideia que é uma aula mais elaborada, não é? É um lançamento. Pronto, é isso. Que é gravada assim mais, tipo... É um lançamento. Eu diria que as mais elaboradas, no sentido de completas, são as de terça e quinta. Ok. Porque é mesmo... São aquelas que fazem trabalha tudo, é corpo todo e... Sim, e 45 minutos ali... Pronto. Quarta-feira é opcional. Quem quer faz descanso, quem não quer faz o que eu sugiro lá na quarta-feira. Porque quando as pessoas começam é o que eu costumo dizer, não comecem logo a fazer o plano todo. Comecem com 2 dias por semana, passado 3 semanas, passam para 3 dias por semana, passado 3 semanas e assim sucessivamente. Até que chega uma altura, podem parar nas 3 vezes por semana e já estão a contribuir para o seu bem-estar corporal e mental. E isso para mim já é bom. Claro. Pronto, e assim sucessivamente até domingo.
No domingo normalmente também é descanso. Sábado, também sugiro ao sábado uma caminhada para, ou uma corrida, depois depende das pessoas, para tornar tudo isto mais equilibrado. Ou, quem não quer sair de casa, uma aula de 30 minutos da plataforma. Portanto, já tem lá muitas aulas também ali de já arquivadas, muitas, vamos assim dizer. Muitas aulas. E em casa, qual é o equipamento que devem ter por perto? Equipamento de desporto. Confortável, desde que se consigam mexer, qualquer coisa funciona. Podem fazer descalças, de meias, de sapatilhas de balé. Há muitas pessoas que fazem de sapatilhas de balé. Eu vou alternando entre sapatilhas de balé e uns ténis próprios de balé, que basicamente não têm sola no meio. Como é que são os ténis próprios de balé? Não trouxe! Mas... Já sei o que é que eu quero de prenda! Quando é que faz anos? Não interessa, porque okay. O meu marido diz que não liga a essas datas, dá. Portanto, fica já à veita que eu quero os ténis de balé. Nem sei como são, mas... São uns ténis normais, mas no meio não têm sola e então permitem esticar o pezinho. Eu acho que já ficava contente. Já andava há muito tempo a comprar umas sapatilhas de... balé. De balé, sem ser, porque eu tenho de pontas. Claro, nunca uso, não é? Porque, pronto, há muito tempo que as pontas já foram. Então, essas de... Sei lá, não sei como é que se chama. Sapatilhas de meia ponta, pronto. Normais. Sim. E há até quem prefira fazer de ténis. E também é possível. Mas conseguem depois fazer ténis e aquelas coisas... Não fazem com as meias pontas? Lá está. Pontas. Dá, fazem a meia ponta possível com os ténis. Depende dos ténis. Com os sapatos é que não dá. Mas não, com este não dá. Normalmente as pessoas que têm background em balé até gostam dessa nostalgia e usam as sapatilhas. Quem não tem, ou porque o chão está frio, ou porque seja o que for. Utilizam ténis e está tudo bem. Dá para eu desde que não me espatifo, gosto de meias. Isso está melhor ainda. Às vezes nos coisas, mas adoro andar de meias. Se for num... Eu gosto de andar descalço. Sim, é isso, descalço ou com mainha, porque às vezes tenho frio nos pés. Sim, em cima dos tapetes, não posso espatifar. Gosto de sentir isso, esse coisa dos as pés. As texturas. É muito bom. Portanto, as medalhas do chão. Pronto, isso eu já não gosto. Então, quando vejo que está assim, calça chão. Bem, ia-lhe perguntar o quê? Ia-lhe perguntar e sobre a alimentação. Sim, o plano de refeições surgiu agora, muito recentemente, em parceria com a Mafalda Almeida, que é uma nutricionista. Basicamente, ela disponibiliza um plano alimentar, semanal também, portanto, de segunda a sexta, que tem opção omnívora e vegetariana. E todos os membros têm acesso, portanto, na mas área de membros... Mas isso para quê? Não é um plano específico, não é para emagrecer, não é, para, é só uma alimentação saudável. É um plano equilibrado, é isso. Exatamente. Mesmo, equilibrado, é o que eu promovo, é um equilíbrio, claro, depois... Cada pessoa terá o seu objetivo, não é? O seu objetivo, e para isso depois existem consultas, existem aulas particulares também, isso depois claro, já são as 500. Mas, num todo, o que eu pretendo promover com o BeBody Lab é o equilíbrio. E por isso é que surgiu, não sendo o core, obviamente, a parte alimentar, mas surge como um complemento a esta história de existir um equilíbrio. Claro, quer dizer, a coisa principal. É só para saber, né? Eu gosto de explicar. Quando não sei, pergunto. Claro. Esta é como sabia a resposta. Sim. Portanto, estão aqui convidados, alguma coisa que nos faltou falar? Aulas online só, presencial também, é tudo gravado, explicaram. O core é online, sem dúvida, e vai-se manter assim. O BeBody Lab é e vai continuar a ser um estúdio 100% online, até porque tenho imensas alunas de fora de Portugal. Ah, e maravilha! Fora de Lisboa, naturalmente, e portanto não quero perder isso, foi uma coisa muito rica que eu ganhei. Esporadicamente vou fazendo aulas outdoor, sim, e comunico na minha página de Instagram uma vez por mês ou uma vez dois em dois meses, ou tenho parcerias com espaços específicos. Depois aparece lá toda a gente e vai fazer as aulas. E depois inscreve-se e vão fazer, sim. Não, as vagas são limitadas, isso é importante. Sim, não podem aparecer. Não, porque senão depois acabo por não conseguir dar atenção às pessoas e prefiro que sejam também menos. Mas pronto, e elas existem de facto... Mas, esporadicamente, o foco é online. E o que é mais desafiante? Online, pois, porque não é que contar com a pessoa, assim. Eu tenho que estar sempre, ou seja, primeiro há muitas pessoas que não põem câmara, depois eu tenho muito mais pessoas que fazem a opção gravada do que as live, o que significa que há muitas pessoas que me vão ver e eu não vou ver se elas, o que é que elas estão a fazer, não é? E, portanto, como eu já sei os erros comuns, eu estou constantemente a repetir, para ter a certeza que, enquanto que no físico,
eu consigo ver e automaticamente digo, ok, muda aqui, ou põe os ombros para baixo, ou faz assado. Ou... É muito mais exigente online, muito mais exigente. Mas isso foi uma coisa, e descobri na pandemia, também não sabia. Mas é também mais giro, eu gosto de desafios. Chegar aqui a sítios mais longe, não é? Portanto, a pessoa pode ir à sua página, quer-nos dizer outra vez as suas páginas? Sim, pode ir ao www.bebodylab.com e tem a opção de fazer 7 dias gratuitos. Ah, pois era, verdade. Isso é muito importante. Sim. Para experimentar e ver se gosta, se se adapta, se aquilo faz sentido, não é? Exatamente, e se não gostar pode cancelar. Eu acho que é assim, que não há qualquer fidelização, porque não concordo com isso, seja em que negócio for. Não gostam, sem têm 7 dias para experimentar e pronto, e obviamente que eu espero sempre que gostem. E a partir daí têm acesso a tudo isto, portanto, ao plano de treinos, ao plano de refeições, aulas novas todas as semanas, a uma comunidade que nós temos, um grupo de Facebook. Eu considero-me uma pessoa acessível, portanto, montes de alunas me vêm falar comigo, perguntar-me coisas, dúvidas, ou porque engravidaram, ou porque isto, ou porque aquilo, e portanto, pronto, é isto. É isto, é uma alegria. É uma alegria. Quem sabe? E convido-vos a experimentarem tu também. Tu queres saber sobre a minha vida? Isto não é bem uma aula de dança, isto é ginástica, isto é para doer. Mas vais pedir. Mas eu preciso da postura e essas coisas todas. Gosto de estalar as costas. Gosto do flow. Eu não gosto, mas necessito. Gosto deste do balé atrás. E é para qualquer idade? É para qualquer idade. Era o que eu dizia. Talvez a partir da adolescência, mais porque existe alguma maturidade. Mas é para qualquer idade. Se conseguirem, não tiverem nenhuma restrição, como quem diz, lesão, que não lhes permita fazer exercício, é para qualquer idade. Portanto, estão todos convidados. Qualquer exatamente. Qualquer idade. Estás a olhar para mim várias vezes. A mãe tem 60, não é? A mãe tem 63, portanto, é para qualquer idade. Bem, foi um gosto receber aqui a Sofia. Obrigada, Sofia. Obrigada eu pelo convite, mais uma vez. Continua a dançar muito, a fazer muitas aulas, que o projeto cresça e já sabe, quando tiver aqui alguma novidade ou alguma coisa. Estamos aqui em cor-de-rosa, em tutu, para receber. Combinado, obrigada. Obrigada. E nós nos despedimos, mas aconselhamos vivamente, participe nestas aulas. Exato, porque não experimentar estes 7 dias, porque com certeza só vai fazer bem à sua saúde, e se não gostar, vai procurar outra coisa que faça bem à sua saúde, porque ficar parada é que não pode ser como eu faço. Temos que nos mexer. Está errado, não façam isso. A Ruth não é exemplo. Exatamente. E a Cláudia, muito menos. Exatamente, só noutras coisas, vá. Mas que fiquem aí desse lado, na nossa companhia, não é? De segunda a sexta às 15 horas. Cá estamos nós para apresentar grandes projetos, grandes mulheres, histórias de vida. Portanto, é um programa que passa muito rápido porque é tão agradável. É fofinho. É verdade, é verdade. E seja a dançar, seja a correr, seja a caminhar, seja a comer, seja sempre muito feliz e equilibrado. Hoje ficou aqui esta palavra do equilíbrio. Eu vou sempre aqui buscar um... Um toque especial. É um toque. Ficamos completamente. Nem sei. Tchau. Até à próxima, pelas 15 horas.